Piauí na terceira edição do quadro Soletrando do programa Caldeirão do Huck. A final da seletiva foi ontem, foi realizada no auditório do SESI. E a vencedora é uma estudante da cidade de Monsenhor Hipólito. Antes de começar a seletiva estadual do Soletrando, muita expectativa e confiança. Está batendo forte, mas eu creio que eu estudei e sei que eu vou me sair bem. Se depender do otimismo e da força de vontade de Alisson, que viajou por 12 horas de Bom Jesus, sul do Piauí, a Teresina, ele vai sair daqui vencedor. Tô levando, tô calma, importante, confiante e alegre, não pode ficar triste. Só podem participar do quadro Soletrando do programa Caldeirão do Huck estudantes da 5ª a 8ª série do ensino fundamental, de escolas públicas e que tenham entre 11 e 16 anos de idade. As seletivas estaduais seguem as regras determinadas pela produção do programa. A ordem dos candidatos é sorteada e cada um tem 2 minutos para soletrar a palavra. Se errar, o estudante é eliminado automaticamente. Utensílio. C. I. L. H. Alisson, na segunda rodada, não teve sucesso. Mesmo eliminado, não perdeu o otimismo. Não deu pra mim, a palavra estava um pouco complicada, segunda rodada, mas ainda tem muito chão, eu vou tentar no ano que vem de novo, até que eu vou conseguir um dia. No Piauí, 18 crianças participam da seletiva. São estudantes com o mesmo objetivo, representar muito bem o nosso estado e ganhar a edição do Soletrando 2009. Quem conquistou o direito de representar o Piauí foi Tainara, aquela candidata que foi entrevistada no início desta matéria. Ela é do município de Monsenhor Hipólito, tem 12 anos e estuda na Escola Municipal Padre Cícero Romão Batista. A palavra é amnésia. A-M-N-E, acento agudo no E, S-I-A, amnésia. Muita felicidade que meus bairros estão sentindo agora. Muito orgulho de mim. A gente espera isso com muita emoção, né? Porque a gente vem de uma cidade muito pequena, onde é difícil esse tipo de coisa acontecer, mas eu tinha fé e esperança, era um sonho dela. E a gente vai conseguir, com fé em Deus. A etapa nacional está marcada para janeiro do próximo ano. E se Tainara for a vencedora, ela vai ganhar R$100 mil, que devem ser aplicados na educação da menina. Não é um jogo de memória, de decorar palavras. Não é um jogo de quem consegue ter o maior vocabulário. Não é isso. É um jogo de conhecer a palavra. E você só conhece uma palavra, só se familiariza com a palavra, só tem vocabulário quando você lê. Porque eles me aguardem, porque eu vou super preparada. Muito preparada para isso. O Piauí não vai fazer feio. Não vai fazer feio. Vai fazer lindo. Agora é torcer pela Tainara e pelo Piauí. Boa sorte para a Tainara. Ela parece que tem muita força de vontade, muita determinação, né? Essa menina vai longe.